Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou bem distante do local, correto? Eu preciso estar passando aqui uma cerca, descendo um bom pedaço aí, tá? Dentro ao pasto e chegando até o local para estar filmando para vocês, vendo o que eu consigo, correto? Tá? Eu tenho autorização de estar gravando aqui, vou estar descendo. O local é pancada, eu vou ver o que eu consigo pra vocês, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
mais uma vez aqui, pessoal. Pessoal, aqui, certo, é muito mato aqui, certo? Eu vou, opa. Eu tenho que ir olhando o chão aqui, certo? Não posso vacilar aqui não, tá? Opa. Eu não posso vacilar aqui não. Porque é muito perigoso aqui em questão de cobra, essas coisas, certo? Eu já andei uma boa parte aqui. Estranho. Cerca elétrica logo aqui, ó. Desculpa. Bom, primeira vez que eu vejo os animais se assustando assim, certo? Mas tudo bem. Pessoal, o local fica muito lá embaixo. Tá totalmente escuro, certo? Tá totalmente escuro aqui, certo? O local, pra vocês terem uma ideia, aquilo é uma cidade muito longe, tá? E o local está lá embaixo, entre as árvores. Lá embaixo, entre as árvores. No mato. É pancada, pessoal. Eu vou estar apertando o passo aqui para ver se eu chego mais rápido lá, certo? Porque uma longa caminhada aqui, certo? Tá muito escuro, tá? Olha, eu me sinto arrepiado só de estar descendo aqui, porque eu sei o que eu já passei nas minhas filmagens aqui, correto? Tá? Faço minhas filmagens sozinho, estou descendo sozinho, certo? Cara, não é fácil não, eu acabo virando assim, ó. O terreno aqui é íngreme, uma descida, tá? Cara, eu fico impressionado com essa árvore aqui, pessoal. Deixa eu tentar focar legal nela aqui, ó. Certo, tem uma cerca elétrica, eu vou ter que ficar esperto aqui pra passar, certo? Olha isso, ó. Bom, pessoal, devido a todas essas coisas aqui, ó, certo? É um pouco complicado tá passando aqui. Eu vou estar desligando e após a cerca eu volto aqui com vocês. Isso aí, pessoal, acabei de passar aqui, correto aí, ó. Tá? Cara do céu. Muito estranho, cara, essa árvore cabulosa pra caramba. Pessoal, eu lembro a primeira vez que eu vim aqui, ó.
certo? Opa, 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 opa. Eu lembro a primeira vez que eu vim aqui, pessoal. Cara, olha essa árvore, cara. Fico impressionado com isso. Eu lembro a primeira vez que eu vim aqui, pessoal. E logo após essa árvore aqui, ó, bem aqui, ó, eu constatei aqui, certo? Tem que ficar esperto aqui no chão também. Apesar que tá um pouco, tem um pasto de gramado aqui, está abaixo, certo? Mas aqui foi muito complicado o negócio que eu constatei bem aqui, ó, certo? A última vez que eu vim, esses matos que vocês estão vendo estavam muito altos aqui, certo? No local, correto? E muito bicho vindo em mim aqui, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Opa, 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 o que é aquilo? Vou regulando aqui a lanterna, tá? Conforme eu preciso aqui. E tá usando aqui a câmera, certo? Bom, pessoal, a primeira vez que eu vim aqui, eu contei pra vocês o que aconteceu logo ali em cima, certo? E muitas outras coisas foram relatadas. E o mato estava bem alto. Dessa vez ele está baixo. Opa, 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 opa. E é por ele estar baixo que daqui, desse local, faltando para encostar próximo, já dá para avistar a casa daqui, correto? Vou tentar focar daqui de longe para vocês, tá? Cara, tem muito bicho voando em mim aqui, pessoal. Certo? Tem mais uma cerca pra eu passar aqui. Correto? Cara, eu já passei tanta coisa aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Escuta, escuta, escuta. Sensação esquisita aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, pessoal, que isso, cara? Que sensação esquisita é essa? Cara, quando começa a tossir assim é ruim, cara. Vocês não têm noção. Bom, pessoal, o local tá lá embaixo, ó, certo? O local tá lá embaixo, tem essa cerca aqui que eu vou passar. Cara, que sentimento esquisito que eu tô tendo aqui, pessoal. Tô arrumando a lanterna aqui, certo? Cara do céu, que é isso, mano? Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, você é louco, pessoal. Aqui, ó. Aqui do meu lado, cara. Vocês têm noção disso, cara? Cara, que é aquilo? Cara, que é aquilo, mano? Dá uma olhada nisso, pessoal.
céu, você é louco, velho. Cara, que é isso, mano? Dá uma olhada nisso, pessoal. O que eu vi ali, cara? Sumiu aqui na minha frente, velho. Cara, eu vou estar passando a cerca aqui, certo? Ai. Cara do céu, você é louco, pessoal. Vocês têm noção do que eu acabei de constatar aqui agora? Ai, minha nossa, você é louco, cara. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Eu vou estar me aproximando aqui, certo? Aqui também tem esse local aqui, ó, certo? Tá? Opa, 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 opa. Eu vou me aproximar aqui da cerca aqui, ó. Eu sempre desço por aqui, ó. Esse caminho que vocês estão vendo aqui, ó. Certo? Tá bem diferente aqui um pouco aqui, ó. Mas eu vou me aproximar aqui pra vocês terem uma ideia. A mata que tem aqui ao lado, ó. Olha isso. Olha essa mata que tem aqui ao lado, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Olha isso, ó. Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa, eu nem acredito, pessoal. Eu lembro uma filmagem que eu fiz aqui, ó. Certo? Onde eu usei dois pedaços de ferro pra mostrar a magnetização que tem aqui. Opa, opa, opa. Cara, eu vou andando aqui, é muito perigoso, pessoal. Tomar uma mordida de cobra aqui, principalmente num lugar desse, certo? Onde tem coisas peçonhentas. E o local não é bacana, correto? Onde o local não é bacana. Tá? Cara, que é aquilo? Ai, minha nossa. Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. Bom, peço licença aqui do local, certo? Eu já vou pedir licença logo aqui por estar me aproximando, pessoal. Porque não é legal aqui o lugar, certo? Caramba! Você é louco, pessoal. Cara,
Cara do céu, você é louco, pessoal. Vocês têm noção, cara? Eu vou me aproximar aqui, ó. Certo, mas a sensação que eu tive aqui agora do local... Cara do céu, você é louco. Eu peço nesse momento... Cara, olha como é que eu tô próximo aqui, pessoal. Vocês têm noção disso, ó? Olha isso, como é que eu tô próximo. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento, certo? Cara do céu, você é louco. Eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento, certo? Que apareça aqui nesse local. Eu peço agora, nesse momento, que vós se manifeste. Cara do céu, você é louco. Cara, olha isso. Minha nossa, velho. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Cara, olha isso, mano. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Vocês têm noção disso, cara? Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, cara. Cara, olha isso, mano. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa. Mas, cara do céu, você é louco. Minha nossa, cara. Você é louco. Cara, olha... Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, deixa eu sair daqui. Cara do céu, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês não têm noção, velho. Você é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, você é louco. Que é isso, velho? Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Eu só vim... Opa, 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 opa. Cara, eu vi alguma coisa ali, ó. Eu vou tá passando aqui, certo? Eu vou tá passando aqui, entrando ali, ó. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Tá mostrando aqui ao redor, certo? Opa, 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 opa. Vou tá mostrando aqui ao redor. Cara, o mato aqui tem muito espinho aqui, pessoal. Vocês têm noção dessa folha aqui, como é que é, ó. Olha a altura do mato que tá aqui, pessoal. Opa, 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 opa.
cara depois disso que aconteceu, cara. Enroscou na minha perna, pessoal. Vocês têm noção disso, cara. Opa, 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 opa. É isso aí, pessoal. Vamos cair pra dentro. Certo? Tá estralando a casa ali, ó. Certo? A casa tá estralando. Certo? Nós vamos tá caindo pra dentro. Toda hora eu arrumo a lanterna aqui na testa, tá? Opa, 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 opa. Cara do céu, bem aqui, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Escuta, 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 escuta. Cara, a casa tá estralando, pessoal. Cara do céu, você é louco. Não é fácil, certo? Bom, peço licença aqui do local, certo? Mais uma vez. Ai, minha nossa, você é louco. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Escuta. Escuta isso. Escuta isso, pessoal. Ai! Ai, minha nossa, cara do céu, você é louco. Cara, olha isso, pessoal. Está bem mais lacrado aqui, igual da última vez, certo? Mas eu vou ter que estar entrando aqui, correto? Cara, tá bem lacrado aqui, certo? Devido às coisas, correto? Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara do céu. Cara, vocês não têm noção, pessoal. O cheiro que tá aqui dentro, certo? Eu peço nesse... Pessoal, é o seguinte, eu vou fazer assim, ó. Eu vou fazer assim, ó. Eu tô com o K2 aqui, eu vou tá ligando ele, certo? Aí o K2 tá... Opa, opa, não. Foi porque eu liguei, certo? Eu peço nesse momento, que é que esteja aqui? Eu peço que através desse aparelho, que vós comunique comigo, se estiver aqui ao meu lado. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Vocês têm noção, cara, no vermelho, cara. Dá uma olhada nisso. Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Vocês têm noção disso, cara. Olha isso, cara. Cara do céu, você é louco. Cara, essa tamela abriu um negócio aqui, pessoal. Cara, você é louco, o K2 estourou ali dentro, pessoal. Eu vou estar guardando aqui no bolso, certo? Eu vou estar desligando ele aqui, ó. Tá desligado, porque eu vou... Eu vou ter que estar achando outro lugar pra mim estar entrando, certo, pessoal? Cara do céu, você é louco. Vocês têm noção disso, pessoal? Cara, horrível passar aqui, ó. Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal. Eu vou estar entrando aqui, certo? Eu vou estar entrando por aqui, ó. Certo?
Bom, é o seguinte, pessoal, eu vou estar pondo a câmera aqui, certo? Olha isso, cara. Você tem noção disso, cara? Eu vou estar posicionando aqui a câmera aqui, certo? Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha aqui, ó. Eu vou estar posicionando a câmera aqui, certo? A câmera tá parada em cima da janela pra mim tá subindo aqui, certo, pessoal? Cara, mesmo assim tá ruim aqui. Céu, cê é louco. Cara, cê é louco. Olha, caí aqui pra dentro. Ui. Ai, minha nossa. Cara, cê é louco, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado aqui dentro, cara. Cara, isso aqui sempre teve aqui, cara. Vocês não tem noção. Ai, minha vista tá escura. A minha vista tá escura, pessoal. Cara do céu, o que que é isso, pessoal? Ai, minha nossa. Cara do céu. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê louco. Ai, cara do céu, cê louco. Cara do céu, o que que é isso, pessoal? Ai, minha nossa, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara do céu, tô impressionado. Olha, cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara do céu, cê é louco. Minha nossa, cara do céu, seu louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Corre, minha nossa. É isso aí, pessoal. Tá feito. Cê é louco. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Cara do céu, cê é louco. É isso aí, pessoal. Após o pôr do sol,